Olá pessoal, eu me chamo Franci Vieira e o meu canal chama Franci Artesanato. E no vídeo de hoje eu convidei a minha irmã Marciana Vieira para fazer esse lindo laço. Ele é bem simples de fazer e muito bonito, que você pode fazer aí bastante para vender, para fazer para sua filha, para dar de presente. E hoje nós temos essa convidada aqui muito especial. Eu espero que vocês gostem. Oi meninas, tudo bem? Eu me chamo Marciana Vieira e estou aqui no canal de Franci Artesanato. Certo? Eu vim ensinar para vocês esse lindo lacinho, gente. Ó, ele é muito facinho de fazer, certo? E fica muito lindinho. Ele é no bico de pato. Aí eu vou ensinar hoje para vocês esse lacinho aqui. Espero que vocês gostem. Certo? Vamos lá aos materiais. A gente vai precisar para fazer esse lacinho de 4 pedaços de fita com 24 centímetros, duas cores. Eu estou usando a fita número 9 de gorgurão, certo, gente? 4 pedaços. Esse pedaço aqui, ele tem 26 centímetros, certo? Dois pedaços de 26 centímetros e quatro pedaços com 24 centímetros. Está aqui já cortadinho para vocês. Olha só. Aí, os materiais que a gente vai precisar para fazer esse lacinho, vai precisar de uma tesoura para cortar a fita, certo? Linha e agulha. Eu estou usando aqui a linha de pipa número 10. Eu dou nó nas duas pernas para ficar mais forte ainda, certo, gente? Para não romper na hora de fechar o lacinho. Isqueiro para selar as fitas. E um bico de pato, 7,5 centímetros. Eu gosto muito desse bico. Ele é grande, prende direitinho. Essa fita aqui é a número 2. É para fazer o acabamento do lacinho, certo? Em seguida vocês vão ver como é que vai ficar. Então vamos aos laços. Ele é muito facinho, gente, de fazer. Você pega as duas pontinhas da fita, certo? Aí você cruza assim. As duas pontinhas, vai fazendo assim até ficar o biquinho aqui em cima, gente. Quando você vê que tá tudo igualzinho. Ó, eu tô achando essa perna aqui um pouco maior, né? A gente vai fazer assim, puxa aqui pra descer um pouco, certo? Pronto. Pra mim, ele já tá no tamanho ideal. Aqui eu pego essa perninha aqui, ó. Aí eu venho aqui pra cima, gente, ó. Bem na pontinha, passa meio centímetro, que é para quando for costurar o lacinho, pegar todas as pontas, certo? Da mesma forma eu faço com a outra perna da fita. Passo aqui. Espero que você esteja vendo direitinho. Meio centímetro, gente. Aqui, ó, meio centímetro. Aqui eu vou prender com bico de pato aqui na pontinha. Olha só. Aqui é a parte de trás do nosso lacinho e aqui é a frente, gente, tá assim, olha como ele é lindinho. A primeira parte eu peguei a ponta da direita para a esquerda. A segunda parte do laço eu vou pegar a perna da fita do lado esquerdo para a direita. Aqui eu vou fazendo a pontinha da mesma forma da outra banda do laço. Quando tiver o biquinho assim feito.
pega a primeira parte da fita e da mesma forma da primeira parte do laço, a gente passa 1 centímetro. E vem assim. Pronto, que é para quando for costurar, gente, passar o alinhavo, pegar todas as partes da fita. Olha só, ele é muito facinho de fazer. Ele vai ficar assim. Vamos começar a alinhavar o nosso laço. Aqui eu vou dar, inserir a agulha aqui, ó, e vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sete, gente, uma dá uma ajudinha aqui porque é muita fita. 7, o ponto número 8, gente, vem bem pertinho do 7. Nove, 10, 11, 12, 13, 14 pontos ao todo. Olha só. Agora eu vou franzir. Por isso que é muito bom usar uma linha forte, porque nesse momento aqui ela pode romper, né? Aí vai ter mais um trabalhinho. Como ficou? Vou fazer da mesma forma com a outra parte do lacinho. Agora a gente vai alinhavar a segunda parte do lacinho. Seria a agulha bem aqui no comecinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O 7, gente, aqui para baixo, pegando todas as pontas. E o 8 vem voltando aqui por baixo, bem pertinho aqui, vamos ajudar. Tá? Nove, 10, 11, 12, 13, 14. 12. Pronto. Agora a gente vai franzir. Tá bem segurinho assim. Agora eu vou passar um pouco de cola quente aqui no meio. E vou colar as duas bandinhas do laço aqui. Vou apertar um pouquinho. E ele ficou assim. Agora, lembra daquele pedaço que eu falei de 20
e 6 centímetros. Ele tá aqui. A gente vai dobrar. Vai cortar no meio. E vai selar as quatro pontinhas. Da mesma forma do outro lado. Sela bem, tá? Tá aqui, ó. 26 centímetros de fita. Eu cortei ao meio. Ficou 13 para cada lado. Vou dar um nozinho aqui na minha linha pra gente alinhavar. Aqui é a ponta do laço. Aqui eu vou fazer dessa forma. Eu vou colocar essa parte em cima dessa. Pra ficar assim. Poderia deixar assim, da mesma cor, poderia. Né? Mas eu quero assim, porque o laço é de duas cores. Meninas, eu vou começar a alinhavar aqui bem da pontinha do V. Certo? Botar uma focinha, se sair do canto ajeita, porque é muita camada de fita, né? Duas. Precisa ser a pontuação tão certa, não. Você vai alinhar fundo. Viu? Até chegar aqui na pontinha. Fica assim. Aqui, eu vou cortar essa pontinha aqui. Pra na hora do acabamento não ficar feio no laço. E vou selar. Aqui eu tô usando a fita de gorburão número 9. Mas você pode fazer com as duas fitas. Fita de cetim e gorburão, fica muito bonito também. E sela, tá, gente? Olha só. Aqui a gente vai franzir. Vou dar um pontinho pra ficar mais seguro. E vou cortar minha linha. Pronto, gente. Agora eu já cortei a linha. Tá aqui. Olha só. Agora a gente vai colar. Passa um pouco de cola bem aqui na pontinha. Eu venho com o meu lacinho e grudo aqui, deixa eu ver aqui, gente, bem atrás, bem aqui, ó. Lembrando, gente, que a parte do laço, essa daqui fica pra baixo. Ele fica assim, gordinho, viu? Aqui eu vou colocar um pouco de cola pra gente colar o bico de pato.
coloco ele assim e pressiono um pouquinho para secar. Aí eu vou usar agora esse aqui, tem 15 centímetros de fita, número 2, que eu vou usar para fazer o acabamento. Vou colocar mais um pouquinho de cola. Aqui no ladinho do bico. Pra grudar aqui a fita, gente. Certo. Aqui eu venho rodando o laço. E venho ajeitando também. Vou passar mais uma colinha aqui. Ficar bem seguro. Vou abrir o bico para a fita passar por dentro. Vou dar outra volta. Passar mais uma colinha. Esse excessozinho da fita que sobrou aqui, a gente corta. Passar mais uma colinha pra essa aberturazinha ficar bem embaixo do bico. Esses fiapozinhos da cola a gente vai tirando, isso aqui é normal. Como que ele fica bonitinho. Aqui, eu venho com um pedacinho da fita número 2. Eu tirei 2 centímetros, que está aqui. Selei. Quem tem etiqueta, pode colocar a etiqueta, vai ficar lindo com a etiqueta. Eu não tenho a etiqueta, eu cortei um pedacinho da fita. E vou passar uma colinha e vou colar aqui, para ele ficar mais seguro. Passa a cola. Aí eu venho com um pedaço de fita. E vou pressionar aqui pra fechar bem. Passar mais um pouquinho aqui. Ele fica bem seguro. Agora a gente vai cortar a pontinha. Aí fica a critério de vocês. Você pode cortar a pontinha redonda ou assim, como essa daqui. Eu cortei pontuda assim, certo? Vamos cortar. Eu sempre corto, eu viro ele aqui pra trás. Eu acho melhor, gente, assim de cortar. Aí eu meço aqui, ó. Da ponta lá pra cá. E corto. E vou selar as duas pontas. Não tem problema se você quiser deixar as duas pontazinhas solta, não tem problema também, certo? Eu gosto assim. Cortar aqui o outro lado. Faz da mesma forma. E sela.
que tá saltando. Vou selar mais um pouco. Com cuidado para não queimar a fita. Se você ver que tá com uma ponta maior que a outra, que eu acho que essa minha vermelha aqui tá um pouquinho maior, você vem e acerta. Olha só. Aí aqui fica a critério de vocês. Se vocês quiserem colocar strass, fica muito bonito. Ó. Ou um pingentezinho assim fica muito legal também. Ou pode usar, também deixar ele assim, ó. Ele fica muito lindo assim, sem nada. Tanto você pode vender ele decorado como sem decoração, ele fica muito lindo também. Esse aqui é o nosso lacinho, gente, já finalizado. Ele fica assim, muito bonito. Aqui na minha cidade eu vendo ele de R$ 20, mas aí depende de cada região, certo? Depende de cada região. Aqui na minha cidade eu vendo ele de R$ 20. Esse foi o vídeo de hoje e muito obrigada. Bom, pessoal, esse aqui foi o vídeo de hoje com a convidada especial, a minha irmã Marciana Vieira. E eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aí um joinha, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para você receber um aviso quando eu postar um novo vídeo. E se gostaram aqui da aula da minha irmã, vocês comente aí nos comentários dizendo se gostou, tá bom? E quem sabe ela volte aqui novamente em breve para fazer outro laço. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.